teus pés. Quero estar pronto, Senhor, ao teu chamar. Te seguirei pela fé, eu irei tua palavra anunciar. Nós te amamos, Senhor. Seja adorado. Te louvarei, cante a Ele. Entregarei a minha alma inteiramente a Ti. Adorarei, me prostrarei perante a Tua face. Aos teus pés, quero estar pronto, Senhor, ao teu chamar. Te seguirei pela fé, eu irei tua palavra anunciar. Ouvirei tua voz, ouvirei a tua voz, ouvirei a tua voz, ouvirei a tua voz, ouvirei a tua voz. Perdido, ou achar para a sua situação, ou achar que você não é ninguém, que você não é nada. Mas eu quero te falar de um Jesus que desceu do céu. Ele curou, ele fez milagres, e ele está aqui. Vou
Você não está só. Você não está só. Você não está só. E mesmo que tudo aconteça ao contrário, e mesmo que a situação seja difícil, ei, como diz os evangelhos: vinde a mim os que estão fracos e sobrecarregados, porque eu vos aliviarei. Eu caminho com você. Jesus Cristo não é religião nenhuma. Jesus Cristo não são regras. Ele veio para cá contra a religiosidade. Mas Jesus, ele não está preocupado com isso, mas ele está preocupado com o seu coração. Não é dinheiro, não é aplauso, não é fama, não é status, não. Isso é o de menos. Mas eu venho falar de um Cristo que ele salva de verdade, ele cura de verdade, ele liberta, ele batiza, ele transforma, ele renova. É o Messias, o Deus Todo-Poderoso. Levante suas mãos aos céus. Levante suas mãos.